Hello everyone! To walk on eggshells significa ser extremamente cauteloso com as palavras ou ações de alguém. Listen and repeat. A menor coisa tende a irritar minha mãe, então tenho que ser cauteloso para que sempre que estou na casa dela. The littlest thing tends to anger my mother, so I feel like I have to walk on eggshells whenever I'm at her house. The littlest thing tends to anger my mother, so I feel like I have to walk on eggshells whenever I'm at her house. Eu estava sendo cautelosa, tentando explicar a observação para ela sem ofendê-la ainda mais. I was walking on eggshells, trying to explain the remark to her without offending her further. I was walking on eggshells, trying to explain the remark to her without offending her further. Quando minha mãe está em nossa casa, sinto que eu estou andando em cascas de ovos. When my mother is staying at our house, I feel like I'm walking on eggshells. When my mother is staying at our house, I feel like I'm walking on eggshells. Faça uma frase agora com to walk on eggshells nos comentários abaixo e melhore seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Instagram, no Facebook, no YouTube e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu aplicativo para ouvir podcasts. Para aulas de inglês por Skype ou WhatsApp individuais, personalizadas, focadas em conversação e para todos os níveis, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!